projetos como esse são de extrema importância para as artes cênicas locais. É muito importante que peças, por exemplo, como Mata Teu Pai, provavelmente só passariam aqui por Belo Horizonte, só ficariam em cartaz aqui com projetos dessa natureza. Projetos de natureza como é o Teatro em Movimento são essenciais assim, para as artes cênicas de Belo Horizonte. Fiquei super feliz quando o Mata Teu Pai foi convidado para abrir aqui o Festival Teatro em Movimento aqui no SESI Minas, porque eu acho que a gente já aguardava, de certa forma, a nossa vinda para BH. Existia uma ansiedade em torno da nossa vinda, pela Grace ser daqui da cidade. E fico muito feliz de estar aqui, de poder abrir esse festival, né? E o Mata Teu Pai é um projeto que surgiu de uma necessidade de falar sobre um assunto em especial que engloba vários, que é a questão feminina hoje, urgente. Na verdade, uma questão feminina já antiga que hoje ganha um grito potente. A gente entende que o teatro é esse lugar, né? O teatro é esse lugar democrático, onde a gente pode lançar luz sobre o assunto que a gente gostaria. É um privilégio da gente estar aqui. E ainda mais privilégio ainda eu poder trazer um coro de senhoras mineiras para dentro da cena. E a cada lugar que a gente viaja, a gente prepara as senhoras locais para a gente então colocar em cena junto com a Medeia, no caso Débora Lã. Tratariam essa febre com uma receita que não existe aqui? Para mim, especialmente, para todas nós, tem uma importância assim, de você conhecer um pouco mais dessas mulheres, do pensamento delas. As mulheres, todas elas têm mais de 65 anos. Eu fico pensando, gente, a peça fala sobre isso, sobre elas, né? Então, quando você vê mulheres assim tolhidas e que de repente, ou por separação, ou por viuvez, ou porque se rebelaram mesmo, elas conseguem então entrar aqui e fazer com a gente participar ativamente desse coro da Medeia. Teatro para mim é uma possibilidade de encontro, de abertura para escuta, né, num mundo tão acelerado. Uma espécie de... Então, teatro o ano inteiro, para mim, é fantástico. A gente precisa, acho que cada vez mais, desses espaços de reflexão, de estar junto, corporalmente, né, com as outras pessoas, nesses ritos como esse maravilhoso que a gente viu aqui hoje. Eu venho há anos frequentando esse festival que é o Teatro em Movimento, um festival que dura o ano inteiro e que traz para a gente uma diversidade enorme de assuntos, de maneiras de conduzir essa arte tão poderosa que é o teatro. Então, eu agradeço a oportunidade de estar em movimento com o Teatro em Movimento. Meu nome é Denise Tizeu, eu sou atriz e participei dessa oficina. Foi um prazer, aprendi muito. E a maior parte das pessoas não eram atrizes, eram pessoas comuns, um público bem diverso que a gente pôde fazer. Eu tenho 63 anos e busquei a carreira artística depois dos 50 anos. Sempre vale a pena a gente correr atrás dos sonhos da gente, né? São as minhas filhas. Mas para mim foi espetacular, uma experiência inédita. Eu sou a mais velha da turma, então para mim foi assim... É uma coisa que eu vou levar para o resto da minha vida. Foi excelente. Meu nome é Mariângela Rocha Couto. Eu sou terapeuta holística, assistente social, estou fazendo 70 anos. E pela primeira vez eu subo num palco. E foi uma experiência fantástica. Começar já assim, num horário nobre, com uma turma global, foi inesquecível. Encontrei um grupo de senhoras e é onde a gente se encontrou e reencontrou. E foi fantástico. Eu nunca pensei que seria tão bom. Olá, boa noite. Meu nome é Antônio, meu sinal é esse. Venha pro teatro, vem participar aqui no Teatro em Movimento.
venha você também, aqui tem língua de sinais, tem intérpretes e cada vez é mais importante que vocês venham na inclusão, venham participar do teatro, vem você também, abraço a todos, palmas. Vem pro teatro. Vem pro teatro. Vem pro teatro.